この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。Algum livro, tirando mangás, atualmente? Se sim, qual? Atualmente eu não estou lendo livros, porque eu tô dando foco em trazer mais conteúdo para esse canal, inclusive se você puder assistir os vídeos, deixar seu like aí, se inscrever, e vir com frequência aqui no canal, porque mesmo tudo isso ativado, às vezes o YouTube não manda pra você, mas eu tenho um livro aqui, ó, que a Rafa me deu, esse aqui, ó, Papai é Pop, que tem várias dicas pra pais de primeira viagem, então vou ler ele, porque vai me ajudar bastante. Mas é isso aí, ó. Assiste os vídeos aqui no canal, porque isso aí também ajuda, viu, rapaz? Fralda tá cara. Quando você compra um mangá pela internet, o que é aceitável e o que faz você pedir devolução? Eu acredito que depende muito da loja que você compra. Se você compra em sebos online, cara, é difícil você ter devolução, porque você não vai conseguir ter uma troca. Agora, normalmente em sebo os caras já deixam descrito todos os defeitos, então acho que isso é mais tranquilo. Mas se eu compro em loja estilo Saraiva, Amazon, cara, se tem um risquinho, uma coisinha, deixa eu passar. Agora, se é um rasgado, por menor que seja, ou se é um risco muito grande, aí eu troco. Mas eu acho que vai mais do feeling, de você ver o negócio e falar, putz, isso aqui vai me incomodar. Não vai me incomodar, então é mais isso. Que nem, eu prefiro comprar em loja física, mas morando aqui em São Paulo é mais fácil, porque tem a liberdade, tem bancas e tals. Então é muito mais fácil de eu encontrar loja física pra comprar. Mas quem só pode comprar pela internet, cara, é feeling. Já tá com saudade da máquina de tatuagem? Meu querido, eu nem acabei de fazer uma, já tava pensando na próxima já. Inclusive, eu já tenho ideias pras próximas tatuagens. E logo, logo, eu vou fazê-las. A minha tá aqui, ó, tá cicatrizando, tá numa coceira toda. Nossa, velho, que coceira que é. Eu até fiquei feliz no começo porque não tava coçando nada. Só que agora começou a coçar. E não pode coçar. E eu tô assim, ó. Então lá, quero fazer mais. Agora, quando eu vou fazer, eu não sei, talvez em janeiro, fevereiro. Por que você não faz um vídeo escolhendo animes da temporada pra assistir? Eu não acho que ficaria legal, é um vídeo meu escolhendo os animes da temporada pra assistir, mas o que eu costumo fazer? Eu costumo pedir sugestões pra quem é apoiador do canal, não só da temporada, mas qualquer anime, e eu peço sugestões no meu Twitter, no meu Instagram, por isso é importante você me seguir nas redes sociais, porque eu vou sempre pedir sugestões por lá. Meu Twitter tá aqui embaixo, meu Instagram tá tudo aqui embaixo, vou deixar tudo fixado aqui no topo dos comentários ali, né, um comentário fixado. Me siga em todas as redes sociais, inclusive na data de lançamento desse vídeo, tem publicação lá no Twitter pedindo pra você me indicar o anime para primeiras impressões. Então vai lá no Twitter, já me segue e comenta aí uma indicação. Se pudesse escolher uma individualidade das que existem em Boku no Hero Academia, qual seria e por quê? Eu acredito que eu escolheria a habilidade do Todoroki Shoto, né? Meio quente, meio frio. Porque é a que eu vejo mais útil pro dia a dia. Tipo, vamos supor, vai, hoje agora tá um frio do caramba. Aí eu só pego aqui, ó, faço um negocinho, um foguinho, opa, esquentou. Nossa, tá muito quente, opa, friozinho, posso lá me esfriar. E mais ainda, cara, levando pro aspecto de super-herói, é triste, mas eu vi algumas notícias de pessoas que não conseguiram resistir ao frio e como um super-herói eu poderia ter ajudado essas pessoas, sabe? Tipo, pessoas que tiveram hipotermia a porra toda, eu poderia ter evitado o que aconteceu com elas. Então acho que seria bom, tem pessoas que se queimam, eu poderia ajudar elas, então acho que no quesito super-herói, eu entendo que a habilidade do Shoto é a mais completa, então por isso talvez eu escolheria ela. Curte mais que tipo de videogame? Eu não jogo muito videogame, eu tenho pouco tempo que eu jogo Overwatch, jogo Pokémon. Baixei um joguinho pro celular que é tipo um Overwatch. Eu achei bem interessante, o nome dele aqui é Shadow Gun War Games. Eu gosto de jogos de FPS e acho que puzzles. Dos últimos jogos que eu joguei, o que eu mais gostei, eu acho que foi o que juntou esses dois, FPS e puzzle, foi o Hitman. Cara, adorei o jogo do Hitman. O jogo da Tomb Raider também, o que até inspirou um filme, eu gosto pra caramba desse jogo. Mas fica ligado aí, já que a gente tá falando em videogame, eu tenho um canal secundário chamado Disco Voador, eu vou deixar linkado aqui em cima nos cards pra você, acho que é desse lado aqui. Eu vou voltar a fazer jogos de videogame lá. Na verdade, eu tô pensando na como que eu vou fazer, eu estou desenhando ainda, rascunhando como eu quero que sejam os vídeos, porque eu pensei em fazer live, sabe? Tipo, ah, só pego, liga live e vou jogando, porque eu não quero nada muito complicado. O meu intuito é jogar jogos que eu não pude jogar, os jogos clássicos que eu nunca joguei, jogar pela primeira vez e registrar tudo isso em vídeo com vocês. Então já fica ligado lá no Disco Voador, porque logo logo as gameplays vão voltar. Acredito que ainda esse ano, tô trabalhando pra isso, então ainda esse ano talvez tenham gameplays lá
Mas se eu ver que não vai rolar, se eu ver que vai, tipo, nossa, vai ficar meio bosta, eu vou adiar pro ano que vem, mas eu vou avisando vocês, então fica ligado lá no Disco Voador e aqui também. Como faço pra ter um emprego se eu não tenho experiência em trabalhar? Isso é algo que me incomodava muito quando eu comecei a procurar emprego, porque, tipo, eu procurava estágio e tal. Aí os caras, ah, vem fazer estágio com a gente, mas pra fazer estágio você tem que ter experiência. E eu só pensava, como que eu vou ter experiência pra fazer estágio se eu preciso de estágio pra ter experiência? O que eu posso falar pra você é, depende da área que você tá procurando. Normalmente eu procurava na minha área e tinha que ter estágio com experiência, que não fazia sentido. O que eu faço, o que eu fiz e o que tem dado certo pra mim? Procura uma empresa em que você tenha oportunidade de crescer, que você tenha oportunidade de crescimento. Começa por baixo e vai subindo aos poucos. Vai demorar? Vai demorar, mas você vai adquirindo experiência. Se nada der certo, cara, você sempre tem aí... O McDonald's é uma boa oportunidade. Eu trabalhei no McDonald's e foi uma boa oportunidade para me dar experiência de trabalhar sob pressão, de trabalhar com gente, com gritaria, com barulho. É uma ótima oportunidade que eu indico para todo mundo. Eu não sei qual é a sua idade, mas o McDonald's, apesar de muita gente falar mal, é uma ótima... uma experiência que eu só saí do McDonald's porque eles não quiseram mudar o meu horário para eu poder fazer a faculdade. Senão, provavelmente eu seria um gerente lá hoje. Eu gostava de trabalhar lá, eu tinha bons amigos lá. Telemarketing também, sempre tem a oportunidade de telemarketing. É isso, sabe? Você tem que procurar coisas que não exijam experiências. Tem vários sites de busca de emprego, vagas.com, infojobs. O próprio LinkedIn agora também você consegue procurar. Tenta dar um foco em trabalhos que não precisam de experiência. E aí dentro do trabalho você determina qual área que você quer seguir. E dentro desse trabalho você vê se tem a oportunidade de você subir de cargo para um cargo que vai te dar a experiência que você precisa. Ou você fazer algum curso, alguma coisa que vai te dar essa experiência. Pelo menos assim, na teoria, na prática você vai ter que entrar. Porque eu sei que, por exemplo, eu sou da área administrativa. Eu sei que para eu entrar na área administrativa hoje, se eu quiser... eu tenho que ter experiência em várias coisas que eu não tenho. Para ter essa experiência, eu teria que fazer os cursos. Só que os cursos são caros. Então, eu preciso de um emprego para pagar os cursos, para ter experiência, para poder entrar na área que eu quero. Então, acho que é você traçar um plano, uma meta do que você quer fazer e não desistir, cara. É difícil? É difícil. Mas continua lá que uma hora você consegue. O que fazer quando não se tem nada para fazer? Sempre há algo para fazer. Se você chegasse... nossa, eu lembro quando era mais novo, eu falava pra mãe. Nossa, mãe, tô entediado, não tenho nada para fazer. Ela fala, então vai lavar o banheiro, vai lavar a louça, vai passar um pano na casa. Sempre tem alguma coisa para você fazer. Mas se você já fez tudo isso e ainda assim se sente entediado, tipo, cara, eu não tenho nada para fazer, vai ler um livro. Vai estudar alguma coisa nova, vai aprender algum idioma, sabe? Assiste um anime diferente, lê um mangá, vai ver um filme, sempre tem alguma coisa pra você fazer. A gente vive numa época da tecnologia em que tudo está acessível na palma da nossa mão, cara. Eu tenho a informação que eu quiser aqui, ó, na palma da minha mão. Então pega isso e usa pro seu conhecimento pra você se desenvolver. Acho que essa é a dica que eu daria até pra quem é mais novo, cara. Foi uma coisa que eu vacilei muito. Investe, pega algo que você gosta e investe. Tipo, ah, eu gosto de história, então estuda história. Mas não só vou estudar história, mas somente do lado político que eu gosto. Não, olha todos os aspectos políticos. Por quê? Porque é importante, quanto mais você olhar, mais conhecimento você vai ter, mais embasamento pro debate você vai ter. Se você fica assim, aí não, eu vou olhar só do lado político que me agrada, você não vai ver o outro lado, você não vai ter argumento para debater. Então, veja tudo e debate. Ah, eu gosto de geografia. Vai, se aprofunda em geografia. Ai, gosto de física. Caralho, se aprofunda em física. Ah, eu quero aprender um novo idioma. Maluco, baixa o Duolingo e vai. Então é isso, sempre tem alguma coisa pra você fazer. Qual país da América Central você iria? Cara, tem alguns países da América Central que eu gostaria de conhecer. Eu até abri aqui pra ver, ó, as Bahamas. Eu gostaria de conhecer as Bahamas porque as Bahamas têm a história de pirataria, Nassau e tal. Eu gostaria de conhecer bastante as Bahamas. Cuba, eu gostaria de conhecer Cuba, mas não só o lado de turista, aquele lado que é bonitinho pra gringo ver, não. Eu gostaria de ver o lado cubano mesmo, a realidade de Cuba, de andar ali. Tem alguns vídeos na internet de cara andando por Cuba e tal. Eu gostaria de conhecer a Jamaica. Mano, já tem pelo menos uns 15 anos que eu tenho vontade de ir na Jamaica. Eu já até sonhei que eu estava na Jamaica. Eu tenho até um vinil. Essa história é muito engraçada. Tipo, eu tava querendo um vinil do Peter Tosh, que é um vinil do Mystic Man. Quando eu falei, puta, eu vou comprar esse vinil. Na época ele tava caro, R$90. Eu falei, puta, não tenho 90 conto pra comprar esse vinil. E aí eu sonhei que eu estava na Jamaica, e na Jamaica eu tinha comprado esse vinil. No outro dia eu fui na galeria do rock,
numa lojinha que tinha uma bandeira da Jamaica na frente e eu achei o vinil por 30 conto. Então eu tenho esse vinil e esse é tipo, é o dia que eu for na Jamaica, eu quero ir na Jamaica, eu vou comprar novamente esse vinil lá. Que só são esses lugares. Assim, óbvio que se eu pudesse, tivesse dinheiro, eu gostaria de conhecer todos os lugares da América Central, América do Norte, América do Sul também, a Europa, porra, toda a Ásia, a Oceania. Eu gostaria de conhecer o mundo inteiro, a verdade é essa. Eu gostaria de viajar para todos os lugares, mas de primeira, assim, eu acho que se fosse por uma ordem, eu iria para Jamaica, Bahamas, Cuba. Nessa ordem, se fosse, ah, você pode ir para três lugares, eu iria para isso: Jamaica, Bahamas e Cuba, deixando Cuba por último, porque é o país que eu tenho vontade de conhecer, mas não tanto quanto os outros dois. E é isso, esse foi o vídeo de perguntas e respostas aqui. Espero que você tenha curtido. Fica ligado aqui, viu? Porque, ó, lá na aba comunidade tem sempre publicação pra você mandar a sua pergunta. Essas perguntas foram retiradas do meu Instagram, então já me segue no Instagram também, Felipe_Noro, assim como o meu Twitter, meu TikTok, também tem uns TikTok lá. Segue lá no TikTok também, tudo Felipe_Honório. A gente se encontra no próximo vídeo. Um beijo no coração e tchau!